Vai morrer. Vai. Tá difícil. O que, que o Zero fez aqui, mano? Tá difícil pra caralho. Que top, velho. Nossa senhora, que top. Fazia muito tempo que eu não sentia uma emoção com o lobo. Tava difícil, que top. Adoro. GG. Esse aqui não tem como tirar carne não, porque tá infectado, galera. Viu? Eu não tinha munição na minha pistolinha. Se eu tivesse munição, eu conseguia pegar eles na moto mesmo. Vou até abastecer aqui, ó. Pronto. Agora sim. GG. Já pilotei bem ali, hein? Consegui fugir bem, mané. O que vocês acharam? Quem gostou da minha escapada, digita GG e deixa o like. Briga de raposa com lobo, viu, galera? Vamos entregar essa faca aqui logo pra ela. Às vezes eu fico pensando nos frenéticos, sabe? Tipo, será que eles sentem dor? E aí? Ah, essa é a faca que você queria. Muitíssimo obrigada. Como o Boozer tá? Beleza. Deixa eu abastecer aqui minhas coisas. Sim. Ei, deixa eu perguntar. Eu comecei o jogo. Eu vi você chegando ontem à noite com a Rick e... Quem é o cara? Boozer. O nome dele é William ou Bill. Sem abastecer minha mochila. Boozer. Não pergunte por quê. Silenciadorzinho. Eu não... Quer dizer... Ele vai ficar bem? Eu passei pra conversar com a Ed e... Ele não parecia nada bem. É, ele vai ficar bem. Assim que ele melhorar, a gente vai pro norte, beleza? Então, fica na sua, ok? Ótima escolha. Ok. Tá, beleza. Beleza. Mandou bem. Ótima escolha. Aqui. Vou precisar, mano. Ok. Tá, cuidado. Beleza. É. Bora. Vê se não some. Rode até o local. Tá. Onde que a gente tem que ir? Acho que é conversar com um velho de novo. Não. Por aí, mano. Não, pô, peraí. Nossa, olha onde eu ia pé, galera. Lá na Putz Gibraliu. Eu tô achando que é aqui mesmo, velho, no acampamento. Vamos pegar nossa moto. Viajei. E aí, Ting Ling, bora, Ana, Kathleen, Pacheco. Agora minha moto. Depois eu vou trocar o adesivo da minha moto. Vou colocar aquele lá. Sabe qual, galera? Quem sabe qual é? Aceito milho? Isso. Tá, eu não sei qual que é. Ai, meu pai, fiz merda. Filho da puta!
Pra que eu tô passando no mato, velho? Eu acho que aqui a gente vai conversar. Beleza, tô aqui. Jesus, não me assusta desse jeito. Descobriu alguma coisa sobre a Sarah, a mulher que eu coloquei no helicóptero? Nada. Nada? Pera, demora um pouco, ok? Eu arriscando a minha cabeça. Se alguém do QG descobrir aqueles caras armados ali, seguem ordem sem pensar duas vezes. São todos do mesmo time, o Brian. Olha, isso é só aparência. Eu não tenho tempo pra explicar agora, mas... Obrigada, Grace, pelas estrelinhas, Fernando, pelo compartilhamento, Marília também compartilhou, Felipe Luiz... O gravador de frequência e o sinalizador de GPS, eu só preciso... Estamos sem tempo, olha... Merda, eu nem sei o seu nome. Deacon Sancho. Olha só, Deacon Sancho, se você quer que eu ponha o meu na reta pra ajudar a achar a Sarah, então sim, eu preciso que você faça um serviço pra mim. Tudo em troca, né? Aqui é tudo assim, galera, okay. Tudo é serviço que a gente tem que fazer. Eu entro em contato em alguns minutos. Tudo serviço. Tudo em troca por um serviço. Bom, vai aprender antes da gente terminar, O'Brien. E fica perto do rádio. Ele tá aqui o tempo todo, o seu filho da puta. Jesus Cristo, quanto tempo eu vou ter que esperar? Vai! Alô? Você tá aí? Chico? Sim, eu tô aqui. Então, qual é a sua? O que você quer? Beleza, eu bloqueei esse canal. Ele é seguro. O que você quer? Eu mandei uma série de coordenadas pro seu rádio. Preciso que vá até esses locais e... Hã? Por quê? Só me escuta. Tem vários grupos de trabalho da Nero fazendo trabalho de campo. Preciso saber o que eles estão fazendo. Então por que não pergunta pra eles? Não posso. Olha, eu disse que é uma longa história e eu não tenho tempo pra isso. Só posso dizer que os caras acima de mim, muito acima de mim, estão executando várias missões de campo, todas separadas umas das outras. Ninguém sabe o que os outros estão fazendo. Então o mundo acabou e vocês continuam aí como se nada tivesse mudado. Onde? Já te passei as coordenadas. Ok. Jesus. Eu acho que eu não comprei o... Beleza, eu vou ver o que eu consigo. Silenciador da sniper. Verifica o máximo delas que puder. São zonas de pouso ativas, locais de coleta de amostras. Tá bom, beleza, entendi. Mas é melhor ter alguma coisa pra mim, O'Brien. Sim, eu também recebi. Mas espera aí. Bora lá, vou fazer essa missão aí pra ele. A gente vai investigar o pessoal dele mesmo, galera. Vamos investigar e ver o que eles estão fazendo, conversando. Brian, sim, tô aqui. E você? Um dos nossos helicópteros está indo na sua posição agora. Você precisa segui-lo. Seguir? Por quê? Só faz isso. Não deixa ele escapar. Jesus, ok. Beleza. O que está rolando, O'Brien? Por que eu tô aqui na merda perseguindo helicópteros pra você? O destino deles é sigiloso. Eu não tenho acesso aos arquivos. Então eu não tenho como te dar as coordenadas da zona de pouso deles. Vai ter que segui-los. Jesus, vocês não têm satélites, espiões, essas merdas? O que eu tenho acesso? Ah, segui o helicóptero. Eu te disse eu. Não tem acesso, sim, eu ouvi. Não deixa eles escaparem. Vamos lá, não posso deixar eles se afastarem muito. Tem horda aqui. Brian, eles estão pousando. Agora eu tenho as coordenadas deles pelo seu rádio. É melhor você se aproximar a pé. A pé? Mas não esqueça, eles não podem te ver. O'Brien, tô aqui. O que você quer que eu faça? Cada uma dessas unidades tem um cientista. Como eu. Me avisa quando guardado por uns brutamontes. Preciso que você chegue perto do pesquisador. O gravador de ondas está ajustado no canal que usamos para gravar os dados. Ele vai registrar tudo o que eles fizerem. Beleza, precisamos chegar... Ok, então você quer que eu me infiltre numa zona de pouso cheia de soldados armados e de armadura que atiram sem aviso só pra poder espionar um babaca de óculos de aro grosso. Aro grosso? Sério? Eu tenho um doutorado, seu cuzão. É, deve ter um doutorado em dar a bunda. Ainda tem os rastreadores que eu tinha. Não aguento essa... Ah, eu ia vender, mas a maioria das pessoas aqui não tem as... Vou jogar uma pedrinha. Acesso a coisas tipo satélites. Mas alguém ouviu isso? Essas missões de campo foram paradas não registradas. Quero descobrir aonde eles estão indo. Brian. Não
precisa me alimentar. Eu já tô verificando se temos registros sobre aonde os evacuados foram levados. Desliga. Deve ser aqui. O que vocês estão fazendo? Vai. Putz, o cara vai me ver. Vai. Quase, galera. A gente precisa chegar lá do outro lado, mano. Calma aí, jogar uma pedrinha ali. Pronto, só escutar agora. Mutação de albinismo confirmada. O espécime apresenta falta de pigmentação na pele e olhos avermelhados. Beleza, Grace. A massa muscular parece ser 40% maior do que os espécimes infectados normais. Como foi que você chamou? Ele é infectado, galera. Ó. Bom, são reais. Esse é só o terceiro espécime que eu consegui estudar. Como observado, a força e resistência a danos deles faz com que eles sejam extremamente perigosos de se aproximar. Notamos em outros relatórios de campo que mais de 1000 já foram vistos nesta área. Seja o que for que causou a mutação, tá se espalhando. Beleza, conseguimos ouvir, agora eu tenho que voltar pra moto. Agora é voltar, né? Vou passar aqui por trás, mano. Deu alguma coisa ali. Ai, não me vê. Viu nada. Mas que merda, Brian. O que foi? Vou te dizer o que foi. Seus amigos estavam retalhando as tripas de um frenético com ele ainda vivo. Se viu! Ah, filho da mãe! Ok, eu tô saindo. F. Não, deu F não, galera. Só fomos capturados. Vamos ver de onde vai voltar nessa bagaceira. Show. Menos mal. Só voltar. Eu acho que minha lanterna tá ligada, tá? Não. O sol tá se pondo. Você gosta mesmo de ouvir a própria voz. Mas que merda, Brian. Aqui a gente vai ter que jogar uma pedrinha pra lá. Vou te dizer o que foi. Seus amigos estavam retalhando as tripas de um frenético com ele ainda vivo. Beleza. São meus amigos. E por que você se importa? Você não é um... Como é que você se chama? Vai embora. Você não mata os infectados por dinheiro, ou seja, o que vocês usam pra negociar? Eu mato frenéticos, mas não retalho eles enquanto ainda estão vivos e fico ouvindo eles gritarem. GG. Conseguiu os meus dados? Sim, eu consegui seus dados. Ok, tô enviando agora. Vou manter contato. Desligo. Será que vai demorar muito? O Brian. É isso que faz. Ah, caralho, ele fez de novo. Filho da mãe. O Brian, responda. O que mandaram? Agora cala a boca. Caralho, é melhor você manter contato, O Brian. Acampamento de vadios. Os putos estão atacando todas as cargas de suprimentos por aqui, né? Esta é a rádio Warren Lee. A verdade vai te libertar. Mesmo coração. Eu digo que tivemos 6 mortes e 2 feridos no meu acampamento na última semana. Não foi a perda de cima. Foram esses helicópteros pretos. Eu quero dizer que tudo que eu vim avisando a vocês está acontecendo. Eu soube que os helicópteros pousaram e eliminaram todo o grupo de homens e mulheres enquanto eles gritavam. Pula, Mario. Ok. Que estilo. Nosso país. Parei com o estilo, hein, galera. Ela tem que estar por aqui em algum lugar. Tá, agora é o seguinte. Esse não vai ser o último confronto. Temos que procurar eles. A Lisa. Não, eles estão nos caçando. Então, nós que ousamos sobreviver e atrapalhar os planos deles. Eles vão tem frenético aqui, mano. Pra poderem finalmente sair dos buracos de toupeira deles. Fiquem atentos, pessoal. Da onde você se enfiou? E fiquem de olho. No céu. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Vivo. Perfeito. Não acredite nas mentiras. Aqui dentro.
Nossa, já tava esperando um susto aqui. Eu achei que ia aparecer um... uma coisa aqui. O que você perdeu? Dá pra usar isso aqui. Isso. Beleza. Cadê você, menina? Por que que o coração dele tá acelerado? Não esquenta, galera. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar vocês. Olha esse barulho, mano. Tá de noite, galera. De noite é muito feio o negócio, hein? De noite o bagulho é sinistro. Tá, mas... é a letra da Lisa? Lisa, cadê você? Achamos só pistas da Lisa, galera. Nem foi difícil. Vai dar merda. Você sai matando geral, mano. Vazar daqui, galera, porque tá de noite, fi. Não é legal, mano. Tá dando bobeira à noite aqui não, velho. Meu pai, lobo. Ai! Só que me faltava! Lobo não! Lobo não, lobo não! Obrigado, Wellington Costa. Brabo. Ai, estamos seguros agora, galera. Chegamos no acampamento. Vamos ver quando aqui. Eu tava lá na merda uns meses atrás. O que a gente vai ter que fazer agora? É o Wellington Wellington? Olá, David e Jardiel. Já já a gente vai pegar uma horda aqui, ó. Da boa. Leison Oliveira enviou 10 estrelas. Raposa, quando você estiver na sua moto. E aí? Eu passei pra ver como tá ainda esse folgado. Como é que você tá, Boozman? Já cansou de ficar deitado? Aí, Boozer. Ei. Você não pode entrar. Pode deixar. Deixar. Oh, vamos, o que tá pegando? Deacon. Como é que ele tá? Ele precisa descansar. Deixa de palhaçada, Ed. Eu te perguntei como ele tá. Eu tô bem, eu tô legal. Nada bem. Merda, que frio. Mas eu trouxe os antibióticos. Insuficiente. Insuficiente. Espera um pouco, você disse que eu se eu... Eu disse que podíamos tentar.
Agora só podemos esperar. Esperar. Ok. Beleza. Deacon. Não, tem... Quer saber, Deacon, tem uma coisa que eu Deacon, posso fazer a respeito. Deacon, eu pare, posso buscar pare. O que foi? Eu sei que quer quebrar alguma coisa. Dá pra ver nos seus olhos. Quer saber? Vai em frente, mas vai em frente lá fora. Ed, eu vai. Posso. Olha, não tem mais nada que possa fazer. Eu só preciso. Por favor, vai pra casa. Pra casa, Deacon. Ok. Busman tá mal, hein? Começou agora. Comprei o jogo, galera. E aí? Ele vai sobreviver? Sim, Esquizo. Ele vai ficar bem. Ele só precisa de uns dias. Vem comigo até o chalé. Quero te mostrar uma coisa. Eu tenho mais o que fazer. Eu tô arriscando o pescoço aqui. Pode confiar. Você quer ver isso. Só escuta. Uns meses atrás, um vagabundo chegou no acampamento contando um monte de histórias doidas. Disse que trabalhava no aeroporto, que estava lá em Faruel, quando a merda estourou. Uma noite, eles estavam esperando um voo de Portland. Só que ele Esse nunca é... chegou. Ele é safado, galera. Não dá pra... transportando carga da Cruz Vermelha. Acreditar nele, não. É. Faz uma semana, tá me entendendo? A gente estava rodando pro remédios, oeste, pela coisas de médico, um cargueiro cheio. A gente encontrou uns talvez malucos, até uns anti, pelados, sei lá o quê. Cheios de cicatrizes. Antibióticos. Como se tivessem se contado. Umas paradas dessas. Bem isso. O Joe disse que eram os Onde? Rivers. Um culto lá de Iron mais baixo. Vamos conversar lá dentro. Eles veneram os frenéticos. Wellington Costa enviou 500 estrelas. Então, tinha um vagabundo trabalhando na torre de controle maninha. Quando um avião desapareceu do radar. Puf. Ele sumiu. Rapidinho. Brabo demais, obrigado. Mais ou menos aqui. Ao sul do Monte Washington. Obrigado, foi o que ele disse. Caiu intacto. Pouso forçado ou coisa Bom, do tipo. Wellington Costa, o brabo. Cara viu o piloto sangrar até morrer com a bacia quebrada depois de pousar. Ok, então você não mandou ninguém atrás disso. Não. Por que não? Porque o velho não deixa. Iron Mike, mas que... Ah, entendi. Rippers. Posso confiar nele não, galera. Isso aí é... Tudo ao oeste da Iron Ridge aqui pertence ao Carlos e o seu grupinho de carecas que querem ser frenéticos. Merda. Então se você for até lá e for pego, corre pro norte, irmão. Se não, o tratado do Iron Mike com a Rest in Peace vai... Beleza, entendi. Deixa eu perguntar uma coisa. Por que tá me contando isso? Não, espera aí. Primeiro, eu não tô te contando nada. Lembre-se disso. Segundo, você é um vagabundo. O que eu vou fazer? Te seguir como se eu fosse um pau-mandado, te manter longe de encrencas? Beleza. Eu tenho muito mais o que fazer. Eu saquei. Você é um cidadão de bem, não é, Esquizo? Eu só tô tentando sobreviver. Como todo mundo. Aí. Faça o que tiver que fazer. No fim das contas, é tudo o que temos. Sabe como é? Eu sei como é, Esquizo. Esquizo? Esquisito. Deixa o rádio ligado. Minha Vou placa de vídeo. Digita exclamação PC. Aí vai ter todas as informações do meu... Da minha máquina. Minha do zero, né? Claro. Cadê a saída, gente? Pois é, Esquizo. Sempre podemos contar contigo. Caralho, e agora? Qualquer coisa é melhor do que ficar parado nesse buraco. O que eu tava fazendo quando o mundo acabou? Pegar minha moto. E vamos queimar uns ninhos aqui. Wellington Costa enviou 10 estrelas. Primeira vez aqui. Faz live há muito tempo. Beleza, velho. Não, comecei ontem. Mentira. Faz três vezes 365. Quantos dias tem um ano? Me perdi. Vamos lá, galera. A gente vai ali queimar uns ninhos de frenético. Até
Caraca, por onde eu passo, mano? Até ser liberada a nossa missão. Sentião, tá aí? Sim, Esquizo, tô aqui. Então, aquela parada que a gente tava discutindo, vou precisar de um tempo. Eu preciso conferir a segurança na fronteira com o Iron Butt. Dá uma olhada nos Reapers, saca? Não, Esquizo, não faço a menor ideia. Por que você não desenha pra mim? Até parece, palhaço. Não esquece, eu tô me arriscando. Eu não quero me arrepender. Enfim, logo eu entro. Enquanto isso, arranja alguma coisa útil pra fazer o acampamento. Prova que o Iron Mike acertou pra variar. Tá bom, beleza, você que sabe. Eu sei. Enfim, eu tava dizendo. Tá bom, beleza, você que sabe. Você que manda, eu desligo. Aí, Sancho, onde você tá, irmão? Tô aqui, Esquizo. Mas eu não sou teu irmão, caralho. Oi, Bonito, tudo bem? Só tô fazendo o que eu posso pra ajudar o seu irmão. Aquele assunto que a gente falou? Vamos dizer que você devia ir pra lá agora. Ah, é. Tá falando da fronteira com os Reapers. Engraçadinho. Não foi isso que eu quis dizer. Eu só disse que se você quer dar um rolê, como vocês vagabundos chamam, cuidado na estrada, agora seria uma boa hora pra isso, sacou? Sim, Esquizo. Como sempre, eu saquei. Desligo. Hora de tocar fogo. Wellington Costa enviou 10 estrelas. De acordo com o meu follow, já são 1.096 dias. Brabo. A gente tem que achar mais língua aí, esse galera. Será que aqui tem, mano? Ah, aqui eu já vi, né? E-mail daqui. E-mail. Agora tem que achar mais... Nossa, mais 5. Ali, ó. Onde tivesse essas marcas aqui... Por que tem? Boninho. Deve ser bem por aqui. Beleza, falta 4. E agora do nada, neve. É chuva, é só a neve. Deixa eu ver se aparece aqui. O negócio é achar agora, né? Aqui, ó. Eu acho que já vim aqui, né? Já. Se eu não me engano, aqui no posto tem um. Deixa eu ver. Tem. Eu vou queimar tudo de uma vez, hein? Tudo de uma vezada só. Vamos lá. Tem um aqui, um lá em cima e um lá dentro. Tô sentindo o cheiro. O povo tá perto. Outro ninho. Bora. Oh!
GG. Falta um, mano. Mas onde tá esse outro? Ainda tá cá embaixo, ó. Lá perto da moto. Bora, Tainan. Ih, minha estamina. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Perto da moto. Ah lá, ó. Será que é ali? Eu fui ali, não. Eu fui aqui, pô. Ou não? Outra ali. Não. Hora de queimar. Conseguimos. Pronto. Agora vai ter menos frenéticos por aqui. Bora lá, galera. Agora vamos na nossa missão. Apareceu, beleza. Partiu. Olá, Luiz. Como estás, manito? É, gasolina. Não posso esquecer da gasolina, não, mano. Tá na menos da metade aqui. Tinha um posto ali atrás, não tinha? Agora a gente vai fazer uma missão com o Esquizo, velho. O Esquizo vai levar a gente pra furada, mano. Quer ver? Escuta só. E aí, galera? O que vocês acham que vai dar merda aqui? Eu já falando que vai dar merda. Esquizo, é o St. John. Eu tô na fronteira. Tá vendo meus homens por aí? Não, Esquizo, todo limpo. Olha, quanto tempo eu tenho? Tempo? Tempo pra quê? Olha, tudo que eu sei é que tá rolando um carteado com o pessoal. Alguns deles acho que deviam estar em patrulha. Mas eu tô deixando quieto. Se quer saber, eu tô achando que a gente vai jogar a noite toda. Até amanhecer, entendi. Desligando. E aí, André? Tá, deixa eu colocar gasolina aqui. Tem uma gasolina aqui. Combustível. Ué? Ah, acho que não dá pra... Não dá pra abastecer na missão. Tá bom. Eu acho que não vai acabar, não. Olha só, olha. Meu pai! Perdido! Aqui! Quase.
Nossa. Que doideira, hein? Me enfiei no, na toca deles. Tem um cara ali, ó. O cara já mandou como? Já virou mandando bala, fi. Acho que eu tenho que ir a pé aqui, mano. Não sei. É. Eu não peguei silenciador pra me sniper. Vamos tentar aqui. Errei. Beleza. Balinha, hein? Ah, tá. A gente tá atrás dos antibióticos. Pro Buzz, eu acho. Ai, não sei. Vambora. Tá ali naquele meio daquele avião aí, velho. Caído. Pegar ele. E aí, grandão? Nem sei quantos graus tá. Morreu. Jesus Cristo. GG, mané. Que filho da puta forte. Que filho da puta forte. Antibióticos. Preciso achar os antibióticos. Ah, meu pai. Ai, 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 ai. Obrigado, Grace. Não, ainda não fiz lá, Thaís. Vou fazer em breve. Pegamos um antibiótico. Beleza. Agora é voltar, né? Agora o negócio é voltar. Isso aqui vai dar um jeito nele. E aí a gente vai sumir daqui, pro norte, como ele queria. GG. Tô
com uma dor de cabeça. Deacon St. John tá aí? Toma remédio, uai. Dick, é a Rick, câmbio. Caralho, ela não pode saber que eu tô aqui. E aí, Rick? É o Dick. O sinal tá fraco, eu não consigo te ouvir. Dick, onde você tá? Eu preciso arranjar... Erro de cálculos. Foi bom, Rick. Eu não tenho tempo pra isso agora. Um errinho de cálculo, galera. Um errinho pequeno, básico. Já sim, Roslyn. Espere! É o Dico! Atrás dele! Você e você! Subam a estrada e não deixem que eles voltem. Acharam que ia atirar neles? Estrelas? Você achou? O que tinha sobrado, sim. Ué, o que tinha agradeci. Sobrado? Ei, eu vi tudo, o que aconteceu? Tivemos problemas com alguns Reapers, mas eu já resolvi. Você resolveu o quê? Oh, não. Uau. Eu já devia saber. Devia saber o quê? Nossa, Rick, quem cuida da segurança aqui? Sabe que eu me pergunto isso todo santo dia. Terminei por aqui. Beleza. Tá fazendo o quê por aqui? Fazendo o quê, Dick? A Ed me disse pra te buscar. Por quê? Peraí, só um pouquinho. O Boozer tá bem? Eu não sei. Temos que ir. É agora, hein? Qual o problema do Boozer? Só sei que a Ed me disse pra te buscar. Quando eu perguntei, descobri que você e o Esquizo também tinham vindo pra cá. Agora eu sei por quê. Eu não sei do que você tá falando. O avião que caiu. Suprimentos médicos. Não é segredo, Jim. O Iron Mike tava negociando com o Carlos um acordo pro nosso acampamento dividir os suprimentos com os Reapers. Ah, que mentira! Como assim? Mentira, ué! Eu fui lá! Metade daquele cargueiro já foi limpo. Todos os rastros do avião indo obrigado, pro sul. Obrigado, Denilson. Brabo demais. Eu tô demais. Lidando com os putos dos Reapers faz meses. Caras. Não dá pra confiar em nada que eles dizem. Agora você tá parecendo Esquizo. Foi o Esquizo. Ele que te botou nessa. Te falou sobre o avião. Ótimo. Agora você vai dizer que eu sou pau-mandado do Esquizo. Não? Então como você ficou sabendo? Um vagabundo no acampamento do Copeland. Como você disse, não é segredo. Tá bom, claro. O Esquizo tá tentando arrumar briga com os Reapers faz meses. Que sorte que você apareceu pra fazer isso por ele. Então vou te perguntar uma coisa. Tenho como te impedir? Da última vez que eu te vi, antes do inverno, você mandou o Iron Mike tomar no cu porque ele disse que não ia pagar pra você trazer sobreviventes. Não foi exatamente isso que aconteceu. Eu me lembro muito bem. O Iron Mike disse que não queria negociar com vendedores de escravos. Ok. Nós nunca forçamos ninguém a vir com a gente contra a vontade. E a Tucker? Isso também vale pra ela? Não sei. Você já pensou quando você encontra alguém passando fome, na merda, dias sem dormir, que chegou no ponto de não conseguir fugir de caras como você? Ei, já Ana. Pensou que eles não têm escolha? Bora, Clarinha. Calica. Mas você leva eles pra Hot Springs do mesmo jeito pra ganhar uns créditos do acampamento. Pilota muito, né, galera? Todo mundo tem pode uma escolha, falar. Digo. Pra nós também é difícil acolher alguém que não consegue trabalhar, não consegue merecer o sustento. Sabe, você devia ficar feliz pelo Iron Mike não ser igual a você. William! William, se você consegue me ouvir, preciso que pare! Tadinho, Ed, o que aconteceu? Boozer? Vai, segura ele. O que você está fazendo? Escuta, está fazendo? Escuta, precisamos fazer isso e precisamos você fazer pensa já. O quê? Não. Bem, pense. Não! Deacon. Não, não, você não. Deacon. Sem chance, você não vai fazer isso, Deacon, com ele. Deacon, tem que me ouvir. Os antibióticos vão salvar a vida dele, mas nada nesse mundo vai salvar o braço. Escute, eu preciso que você me ajude, ou você vai ficar aqui olhando seu amigo morrer. Beleza. Ok. Estamos perdendo ele. Não chega perto. Deacon. Beleza. Beleza? Beleza. Vai, gangue. E aí, parceiro? E aí, parceiro? Beleza, eu preciso que... Fique segura comigo. Ele. Segura ele aí. Okay? Meu Deus. Dick! Dick! Ok. Segura ele bem okay, aí. Ok. Ah! Ah!
Ai, merda, estamos perdendo ele. Não, ele tá perdendo muito sangue. Você tem que parar, ele tá perdendo sangue. Me passa a gás. Beleza. É o sangue. Ah, não. Buzer, vai, cara, vamos. Segura. Você tá bem, parceiro? Onde? Onde eu seguro ele? Segura ele, controla o pânico e segura ele, Dica. Nossa, imagina ver o seu amigo com na nossa... Bom trabalho, imagina. Amigo, qualquer quando eu tava no colégio, eu tinha dúvidas se queria ser engenheira mecânica ou cirurgia. Devia ter escolhido cirurgia. E você? Ei, ei, ok. Salvou o seu amigo hoje. Acho que ele não vai concordar. Então acho que vai. Tenho que colocar o soro nele. Eu não sei onde arranjou tudo isso e nem quero saber. Mas vai salvar muitas vidas, Deacon St. John. Muitas vidas. Tenho que ajudar a Ed. Mike, vê se fica calmo. Tudo bem? Deacon, venha já aqui! Eu sei o que você fez. Olá, Andy. Eu não podia deixar ele morrer. Mike, esquece isso. Já tá feito. Eu sei disso, caralho. O Boozer vai sobreviver? Não sei. Oi, Jorge. Mas os Reapers te viram. Te seguiram de volta. Como é que você tá? Quando o Carlos ficar sabendo, o caldo vai entornar. O Carlos pode tomar no cu. Você tá passando cheques com o sangue dos outros. Espero que entenda isso. Beleza, Grace. Galera, deixa o likezão aí. Esquece não, viu? E aí, Cristiano? Fez o que precisava. Mike! Peraí! Por que você tá indo? Quando você tá indo, eu tô voltando. Eu tava... na sala de aula, quando... sabe? Eu dava aula de inglês... Galera, vou dormir aqui. De Chemote, pra um vou dar uma dormida. Vai anoitecer, não quero sair... à noite. Que é perigoso. Vou dormir duas vezes. Dormir um pouquinho. Vai dormir com a Snap no Furlabs. E aí, Alessandro? Salve, Alex. Já falei, né? Acho que chega. Beleza, Elias. Oh, só vou descansar os olhos um pouco. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Cadê o sol? Aê! Pronto pra voltar pra luta. É isso, galera. Vamos voltar pra luta. Agora a gente vai fazer uma missão da Nero de novo. Ih, mas esse tempo tá feio, chovendo, hein? Tudo bem. Lago Lost chamando Deacon St. John, tá aí? Tô, Ricky, o que foi?
O Iron Mike disse que você se ofereceu pra ficar por aqui e fazer uns trabalhos pro acampamento, mas que você se recusa a trabalhar com o esquizo. Meu pai. É, mais ou menos isso. Bom, acho que te entendo. Ok, enfim, acho que deu pra mim. Então passa na oficina mecânica, temos um trabalho pra você. Tá bom, ok. Os cãozinhos do mal. Anda logo. Hã? Esse jogo é especial. Foi numa live de Asgore que me tornei. Foi na de Aratreta, não? O'Brien, eu tô em um dos sinalizadores. Qual deles? Como assim, qual deles? Esse rádio da Nero tem GPS, não tem? Sim, é... Claro que sim. Ok. Você tá em do nada, Karina. Tá bom. Fica de olho. Uma operação de campo vai chegar. Desligo. O'Brien! Ah, que droga! Vai xingar o Brian de novo. O'Brien, responda. De novo, tem que espionar o pesquisador, galera. Eu te disse, não são meus amigos. Ok, se aproxime até. Sem ninguém ver a gente, hein? O que você quer que eu faça? Use um desses rastreadores. Não, dessa vez não. Eu já estou rastreando esse. Vocês entenderam? Siga a pesquisadora. Ela tá para investigar um espécime infectado, um frenético, que foi identificado em uma caverna da área. Uma caverna? Você quer que eu entre numa caverna cheia de brutamontes armados da Nero? Só fica perto dela. Quando estiver perto bastante, eu vou poder interceptar os dados dela. Beleza. Brian. Ainda tô procurando as informações que você quer, não faz perguntas. Por que caralho eu tô falando contigo? Desligo. Ai, quase me vi, mano. Verificação do esquadrão. Tranquilo. Limpo. Tudo limpo. Ai, ai. A zona de pouso tá limpa? Vou ter que jogar uma pedrinha aqui, hein? Você ouviu isso? Eu ouvi alguma coisa. Vai. Como você tá? Só fica perto dela, certo, Brian? Mais fácil de falar do que fazer. Vambora, ouvi. Quer dizer, esse vírus é o que é, certo? Não, é mais complicado que isso. Agora eu preciso. Ok. Eu sei que eu sou um soldado. Antes dos frenéticos, eu me formei em biologia. Me explica o básico. Sério? Manda ver. Ok. Na verdade, não sabemos. Mas os exames de sangue mostram... Sério, mano, top. Desgone marcou mesmo. Desgone, eu creio que... Deleste. Atacando. Mais precisamente, expressando proto-oncogenes normalmente fica latentes e levando dela. Ao estado ativo. Merda, é essa que ela tá fazendo. Olha pra ele. Olha pra todos eles. Isso parece câncer pra você? Talvez um muito grave. Ou você sai da área imediatamente, okay, ou iremos okay, abrir okay. Fogo! O que eu fiz? Caraca! Acho que eu esbarrei no controle e... E eu coisei sem querer. É isso, né? Espera, Bad enviou 10 estrelas. Eu tenho que seguir ele, mano. Obrigado, Cezinha. Essa coisa de estágio 1, 2, 3. Como assim? Quer dizer, esse vírus é o que é, certo? Não, é mais complicado que isso. Agora eu preciso. Ok. Eu sei que eu sou um soldado. Antes dos frenéticos, eu me formei em biologia. Me explica o básico. Sério? Manda ver. Ok. Na verdade, não sabemos. Mas os exames de sangue mostram... As evidências sugerem que o vírus se espalha pelo sistema linfático, se reproduzindo e atacando as células em escala catastrófica. Atacando. Mais precisamente, expressando proto-oncogênios normalmente latentes e levando ao estado ativo. Merda, essa que ela tá fazendo. Câncer. Olha pra ele. Olha pra todos eles. Isso parece câncer pra você? Talvez um muito grave. Não. Não, isso é algo muito pior. Como assim? Esse vírus tem uma missão. Os frenéticos são o que são, porque é isso que o vírus quer deles. O que tá dizendo? Estou dizendo... Meu Deus, o que eu estou dizendo? Terrorismo? Tá dizendo que isso foi intencional?
Eu não sei. É isso? Ela terminou? Conseguimos, okay, galera. Hora de me mandar daqui. Agora é só voltar. Hein? Como é que tá, hein? EG! O'Brien, responda. Consegui os dados. Recebendo agora. Obrigado, vagabundo. Que merda foi essa que disse, O'Brien, sobre esse vírus, seja lá o que for, ou o que ele tá fazendo? Eu quero saber o que está acontecendo, O'Brien. Por que eles estão aqui? O que você está armando? O'Brien? Ok. Vou manter contato. Ai, cara, não vou aguentar isso por muito tempo. É, o Brian é mó vacilão, mano. Ih, minha gasolina, galera. Eu acho que tem um... Ed, um posto aí? Por aqui. Dick ou St. John chamando a enfermaria do Lago Lost, responda. Dick? E aí? Nem é nada. Tô ferrada. Eu tô... Vou ficar zonzo, a pé. Sabe? Você tá bem? O que tá pegando? Loser? E aí? Aqui tem, eu acho. Nada? Eu... Porra nenhuma. Ai, não, Lobin, não, Lobin. Sabe, uma hora essa merda de conspiração cansa, né? Dick, a Ed disse que eu teria morrido se não fosse você... Arranjar uns antes, sei lá o que, saca? User, eu... Deve ter sido divertido. Me segurar enquanto ufa, ela me cortava. Ufa, deu tempo de chegar. E aí, Dick? Lembra como... Como o Jack cortou aquele peru da última vez que a gente se reuniu? Como ele ficava deslizando em cima da mesa? Sim, Guzman. Eu me lembro. Eu ainda consigo sentir, saca? A faca. Foi pior que os Reapers. Se você não estivesse lá pra me segurar, sei lá o que teria acontecido, Dick. Sei lá. Agora tá feito, Boozer. Tá feito. Acabou. Dick, foi mal. Eu tô ficando meio zonzo. Pois é. Daí, a Ed me mata se ela descobrir que você tá zanzando fora da cama. É, eu tenho uma cama me chamando. Desligo. Escuta, Boozer. Merda. Colocar uma pintura aqui bem bacana. Claro, beleza. Vou arranjar umas paradas, vem conferir. Cadê? Tem que falar com a Rick, velho. É, a Rick tá aqui, gente. E aí, Rick? Você disse que tinha um trabalho pra mim? E aí, Dick? Sim, lembra do Shane Riley? O pessoal chamava ele de Red. Red Riley? Pois é, nunca ouvi falar. Mas deixa eu adivinhar, ruivo? Quê? Ruivo? Não, eram as botas dele. Ele usava umas botas horríveis de couro de cobra tingidas de vermelho. Até que a gente mata atenção. O cara da bota. Não, aposto que chamava. Enfim, ele fazia uns trabalhos pra nós. Até que um dia ele decidiu que não gostava dos créditos do acampamento que recebia e simplesmente matou a Lindsay Fuller. Quem? A Lindsay. Trabalhava nos suprimentos, antes do Blair. Espera um segundo, então ele matou uma mulher desarmada? Ah, ela tava armada. Só não tava esperando que ele atirasse na cara dela. Dá pra escutar? Então, o Red matou ela, limpou a barraquinha de suprimentos e se mandou antes do pessoal descobrir o que aconteceu. Escapou numa boa. Ah, que filho da puta. Até agora. Ele e o pessoal dele foram vistos no campo Pioneer. Você não precisa nem pedir, eu tenho uma coisa com... Com quem mata mulheres desarmadas, eu sei. Eu sabia que ia querer cuidar disso. Pois é, como eu disse, eu cuido disso. O que mais você sabe sobre ele? Não sei muito. Ah, espera. Ele masca tabaco.
Ouvi dizer que ele é tão viciado que recolhe bitucas de cigarro, tira o tabaco e masca isso. Agora eu já tenho dois motivos para matar o cara. Verdade, obrigada. Pois é, mas cuidado, Dick. Agora eu vou precisar mesmo. Silenciador. O cara come tabaco, velho. Misericórdia. Deixa eu pegar aqui o silenciador. Gente, vou ter que dormir de novo. Como vai, meu caçador de recompensas? Blair, como é que você tá? Tá, beleza. Não tem como, galera. Ok. Não tá aparecendo aqui. Beleza. Estranho. Ótima escolha. Mandou bem. Era pra tá ali, ó. Era pra tá aqui. Ok. Será que não... Ei, devia aparecer mais. Sentimos sua falta. Eu já usei o silenciador nela. Vou dormir de novo. Caraca, o dia passou rápido, hein? Oh, só vou descansar os olhos um pouco. Comprei munição também. E bora lá. E o povo no chat tá fofocando. Enquanto nós jogamos, o povo fofoca. Beleza, ok. Vamos nessa. Que isso? Espera aí, Dick. Pronto. Sente tanto quanto ele. Olha, a Ed pediu pra dizer que se você não tivesse trazido aquela faca de amputação pro Boozer, estaria sofrendo bem mais. Não, é, infelizmente, não tem pra celular, galera. Enfim, hey, Dani. Tomara que ele sobreviva. Ele é novo também, sabia? Nossa, gente, sério. Eu viajo pilotando aqui, mano. Obrigado por nos aceitar, Rick. Adoro. Tenho que dizer. Piloto muito, né? Pode falar, galera. Eu deixo. Tá, vamos procurar esse cara aí que come tabaco. Aí, Rick, eu tô no campo Pioneer. Isso aqui tá uma zona de guerra. O que tá acontecendo? Tem algum dos nossos homens aí? Não, acho que não. Pelo som, eles estão matando frenéticos. Não esquenta, eu vou achar o cara. Desliga. Caralho, cara. Pega esse puto, ele matou eles! Ah, merda! Agora eu... Eu esqueci de falar com vocês que a gente tá jogando sem root, galera. Quase matou esse filho da mãe. Tamo jogando sem root, viu? Sem a mirinha. Tá. Agora a gente tem que investigar aqui os tabacos. Errei, mano. Agora. Ai. Ah, tá bugado lá, véi. O que você tá fugindo? Agora até arrancou a cabeça. Olha o cara de capacete aqui, ó. Vai tomar ele só um. Agora!
Vamos ver aqui, acho que eu tenho que começar lá em cima. Quê? Entrar aqui mesmo? Ela devia saber. Eu não levo desaforo de ninguém. Eu disse pra ela: cala a boca ou eu atiro na tua cara. E ela me ouviu? Acho que não. Tá trancado, véi. Ninguém nunca me ouve, caralho. Bom, agora ela tá me ouvindo. Ninguém desrespeita o Red Riley e sai andando. Peraí, deixa eu ver aqui. Eu cheguei matando todo mundo. Beleza, Red. Onde você se enfiou? Lagartixas, ah, bom, tô aí, matando lagartixas. O comedor de tabaco puxou os tabacos isso, tudo isso, aqui. Isso, bitucas de cigarro. Marcas de bota. Parecem o tipo de marcas que bota na casa que eu deixaria. Tá tudo bem? Tinha outro. Ai, o cara vai me matar. Ah, isso ali é tabaco cuspido. Red Riley, você é um filho da puta nojento. Pode não. Pode não. Mais pegadas de bota. Isso, por aqui. Aqui. Nossa senhora! Quanto tabaco, meu! E mais pegadas. Ah, que bom. Urina. Jesus. Quando dá vontade, dá vontade. Tá, ele saiu daqui e veio pra cá. Acabou aqui, né? Meu pai. Oh, olha ele ali. Agora dá pra abrir, será? Trancado. Não. Tá, calma aí. As pegadas estava... Parou aqui, né? Cadê as pegadas? Ali, ó.
Para aqui a pegada. Pra lá, talvez? Não, acho que não. Não é que não. Olha você. Vamos lá! Ai! Não, não! Ele tá aí! Ele atirou em mim! Atiraram nela! Uma hora você... Onde é que você se escondeu, Red? Ele tem que estar aqui em algum lugar. Ó, pegadas dele aqui. Ah, a chave do lugar lá, ó. Agora sim a gente vai lá. Meu Deus, pega a cara da Snipe. Será que eu consigo pegar com essa aqui? Opa! Morreu. Tá maluco? Cento e cinquenta likes pra gente bater. Isso aqui era um acampamento de escoteiros. Você não quer matar alguém aqui, quer? Ai, ai, sujar ai. Esse lugar? Ele que a gente tinha que matar, ó. O cara que come tabaco. Tem muito. Deixa eu pegar o que tem que pegar aqui e vazar, velho. Tô sem... Ah, tem um pouquinho aqui ainda. Minha moto tá lá na frente. Isso foi uma mini horda? Oh.
Eu fiquei sem munição, hein? Tava muito bom pra ser verdade. Não tem horda grande? Tem horda muito enorme. Tem muita horda, galera. E ainda eu aumentei ainda. Vai ter mais de 700 cabeça de frenético pra gente enfrentar. Na próxima live a gente vai atrás, tá? Eu peguei ele. Deacon, não faz ideia que alívio. A Lindsay tinha umas pessoas bem próximas. Eu vou avisar elas. Quem quiser acompanhar aí... Ok, eu vejo você depois, Rick. Fiquem ligados, galera. Se tiver... Tem alguém novo na live? Se tiver, segue aí pra acompanhar os próximos capítulos, galera. A gente vai ficar por aqui. Já são 10 horas. Eu comecei um pouquinho tarde. Vou só comprar umas munições aqui e já deixar preparado. Mas... E aí, Dick? Como estão as coisas? Amanhã a gente volta aí, às 7 horas, como é que tá indo o comércio de armas? Hoje, beleza. Infelizmente, não consegui começar mais ótima cedo. Escolha. Mandou bem. E eu tenho que colocar o Matheus pra dormir. Ah, ok. Já passou da hora, né? Tá, beleza. Vou comprar aqui mais coisas, porque na próxima live a gente vai pegar hordas. Ótima escolha. Mandou hordas, bem. Eu acho, né? Ok. Tá, beleza. Beleza. Aí eu não sei se amanhã a gente vai continuar o Resident ou esse. É um dos dois, tá? Mandou bem. Vou intercalar. Ok. Um sim ou não. Eu acho. Ok, então. Show, galera. Ó, muito obrigada aí a todos pela presença de hoje. Vocês são top, galera. Obrigada a todo mundo que deixou o like aí na nossa live.